Tira di Landy buscando Clarissa. Per tenere chance di Sinistera. Back riba cabeza di Banten. Banten con Clarissa. De Memei di tres defensor. Jugador di RCA. Una back pa Chito. Chito ta manda un balla di Landy. Clarissa da forte balla fuori di Glambert. Dire chance momentariamente di Lovaniu. Balla back in posizione di RCA. Wega di banda pa banda Kinan. Colmenares di Nacional da Gane battaglia contro Gomez. Balata by back riba piede di Cavalcante e Mariscal di medio campo di Nacional. Hungando pariba che nanku Defri Banten. Banten da Hisa Gabes. No timpura. E da unga patras con Colmenares. Nacional den control di bala. Ne momento non ha. Un passe che nanku Davis. Davis con cabezazo malo. E da caer riba di Santos. Santos con Balderrama. Pamira RCA. Tem rechace de Nacional? Não! Nós provamos também com o Davis, tem basta jogada onde ele está bem recebendo a bala de meio campo e bater para que duas defensas centrais de RCA estão pensando agora. Nós temos esse deck door, nós temos que ir com o Davis, ou nós temos que ir com o bater para o PBA está com o Sousa, está recebendo a bala agora cara para o gol. E tem outra uma dona, mané, Emerson, Clarissa e Polido está dentro do espaço para Xie e Hassi Danho. Um rebate defensa de RCA. Well, o qual no qual Nacional também está sendo bom, Marvek. Botava com o momento de hora não ganha bala quando também está bom. Opna, não tira bala o que direto de Bia. Tem um escacalhão com o RCA está mal para. Não está bem direto Oliveira, senão não tem um tique tranquilidade. Não também está toque bala e assim cria buraco na jogadora de Nacional. Basta movil um tá assim um loop e hora não está release bala de pele. Tiro libero lotto per deporte nella favola di Nacional. Pulido da pone balla di area penal buscando capesi. Band, band da cabeza. Balla da mai riba capesi. Raiso per l'ultimo momento. Cusu Derenan su punta di Derenan da gare balla. Pajasi Usaki che l'han buscando Fingal. Erse a tiro di Biaja den attacchi che l'han. Però Fingal su soda in area penal a trovi. Botava riba e friquia com tremendo friquia que trobe. Botava com Cidi também de ataque, tá bula. Bom e bala, tá mostrando bala com Raiz, ela time. Opi, bom, pra sobrar um falta time, não. E bala, e tá caindo em gol, sim, tem opi. Sim, copia bala, opi duro. De outra banda, botava com essa com bala largo de Biá também. Com o RCA tá ganhando um corner fora de gelo. Botava de Biá, deu um saco ali. RCA a busca deep, não. E por bater esse dano da equipe de Nacional. Fingala ganha um tiro de esquina. Tiro di schiena, Speedball riesce a perse, mentre che Valderrama ta copre chinan su Pia Robes. Però balla da War Rechazà chinan pa Cavalcante. Cavalcante ta pusha di lanti, tira di lanti buscando cabeza di Davis. Davis in battaglia con Miguel. Miguel di RCA ta gane battaglia, viaja qui. Un passe chinan pa Santos, per Santos con un passe un poco slordo chinan. Cutava allora vai facilmente den man di José Cruz. E non tava ta importante, mi te chiede, non tava ta sa sentir un jugador direct su tras, tava ta sa sentir un jugador direct su tras, e la domine a bira toquele, per te chiede, un jugador ta slaitan di biar e bagge, e se a pone che la vai unghe bala di biar. Alvin, se vuoi riparare bon, che non è rita, expect un disso delantero non ta vai in profondità. E se mi te chiede, l'equipo di RCA falta ta media minuta inizial, ma ne può menzionare, non tava ta ti hopi posizione di bala, non ha crea alcuna opportunità di gol, però mi te chiede, se è dos delantero non Jean-Pierre, Fingal e Ronald Gomez hace un tiki más carrera nando en profundidad, me quiere el equipo de RCA por vida más peligroso y así quizás score gol de empate. Glambert con Kinan con Gomez, Gomez back Kinan na banda derecha con Fingal, con tapere bala con Lung, Lung ta pusha di Landi para Pulido. Kiko Pulido da sita para trás, también busca bala para Nacional, Pulido ta avanza, ta bala con un, laga dos, tengo encontro nace con Santos, Santos ta gane bala. Clarissa está en capilla, pero Santos que topa de RCA, Kubala y Pulido. No, Lung también en capilla, que momentáneamente tiene un pitazo. Tiene un pitazo de refri de Leza. Aquí no me te quiere, si de Leza, de Leza Flight, Friquia Kake, te quiero un cacho help sobre mirando con RCA, está todo en balbazeta ainda y bota saque fart fe de Vega. Que no nos puede aquí, Friquia. E não correto, Friquia, para botar com o Gelo Bergen, que não separa a Vega, tem que dar um cartão que ele assinou, é para largar a Vega Flow, e depois a atenção de um jogador nacional, bisele tranquilo, ou de um vários jovens. Mientras tanto, tem tiro livre, loto para deporte, a favor de Tricolor, não de RCA, Jean-Luc Bergen, tem círculo central, buscando companheiro, buscando maneira para atacar, buscando maneira para empatar, e partido que está dentro do minuto 39, acaba, Nacional 1, RCA 0, para em área penal, cabezazo de Gomez, preparado para ir facilmente dai mani di portiere di Nacional, José Cruz. E per me 38 minuti di Vega, batava con il referee del Leca team, hoppi control di Vega, di Bia, batava con la bai di Bia, ribeugata,
fluiten. Het einde nog snel waken. Hij ziet eigenlijk een fout einde. Dus wat waken dat hij wat rugade scherp. En zei het bon. Het is een refer internationaal tamen die Aruba nog spara waken. Den ultimo de weken aan die Zuid-Amerika. En dan het orgulloso papo waken een refer lokaal tamen de weken aan grandi, sigur. Sacche di banda, triple in a favore di RCA Miguel González, sta buscando compagnero e da bajas in passe largo, hallando Gomez per tenere chasse di Lung cu Cavalcante, Cavalcante cu Cito back pa Cavalcante, cu Tahisa Cabez e da Haya Davis, Davis kunan kinan cu Loaniu, team pression, Loaniu ta sacche bala e team sacche di banda triple in a favore di Dragonland di Nacional. Lo sta jugando un minuto 40. Ho parlato di jugada qui con Nathan, un tremendo marcador. Ora ha in situazione un contro un con delantero e sta hoppi scherp. Da che ora va a poner Nathan un ticket in dubbio nel momento che ti quasi escogenzia la maniera menzionata anterior. Se ti tengo deck door o ti che da parada in sua zona, in maniera nata bisogna in inglese blind side defending. Dus defender e banda uno che non prova con un dopo passa tra i bolomba. No, sicuro è un dopo. Se vuoi dare un updraft, ma se va a capire, è un man marking. Buon notte, belle che fulle o vega, buon notte. Casi nada, però non è vero che ora non cambia strategia di Bacele, è molto importante per l'opposizione e in una parte di comunicazione è molto importante di Christian, per Nathan, per Bacele, per backdoor, of che da parare, quindi deve essere un guia. E tra l'altro con un tiro libero lotto per deporte, per National, peligro che non ci trova da prisa per pone palla in area penale buscando Cabez e da Haya Davis Olivero per tingere chassi che non palla da caire papia di Andro Martinez, ti incontra gol che non di RCA, però non ti mucho compagno atrás, ti un passe che non pa Gomez per tingere chassi tambe di Lung di National, balla vai di lanti in area penale di RCA, ti Bonco dominio di bala che non di Santos. Santos sta purba sacca bala che non è un passo all'area, una banda Robes buscando Gomez. Gomez de battaglia con Banten. Gomez de gane bala. E ti un tiro pre-hoppi temprano di Gomez. Mentre che data in terreno per corre. Papai in area penale. Un buon jugada di Eric Santos. Onda cu eta cu tranquillità. Eta loppe bala over di Davis. Baje bala eto va con un spazio. Onda cu Gomez sta un contra CD e da un buon passo. Lastimamente Gomez mette chiere. Non ha riparato che toghe in abbastanza libertà che può si dribble. 30 area penale. Onda cu pota pone difesa contrario. Defender más cauteloso para su nostursa de área penal un falta penalti. Y también Martínez también me mei su soy no con tapi de bala pero para tabaco ella bien con tiro mucho ancha está un falta que hizo en el momento ahí. Nacional con bala na banda Robes Colmenares está un gaco de Rensley Trump. Rensley está un gaco pulido back para Rensley na banda Robes de cancha net promeco en Medellín. Bala back para Rensley. Rensley da pere bala che nanku Jean-Luc Bergen. Ting attacche di RCA per tingere chasse tambe di Lung di National. Bala da caire papia di Rensley. Rensley cu pulido che nanku Clarissa den cerca di medio campo che nanku cerca di circolo central. Clarissa den battaglia cu per timpitasso di refri dell'essa. Ting tiro libero. Lotto pa deporte a favore di National. La qual tambe da farmi opta di equipo di National vergelijking che avega promeca lungo contro equipo di Dakota. Botovacu, cada vez busca e bala directo, gane bala directo. Não está buscando modo de tocar e bala. A ver, toca na quis e momento de omschakeling, se não tinha ruimte para vai directo na tacia, se não toca na queda, busca modo de tocar bala e depois busca dipte. Bala in circulazione che non RCA con dominio di bala e da Miguel González a sali che non una banda Robes e da Biden medio campo che non per tenere chasse di Cavalcante per tempitasso dame di referi all'essa e tiene un tiro libero lotto per deporte in a favore di Tricolor non di RCA. Bello colta di rimarcata desde prome 42 minuti di Vega, ma c'è poco non so va Glembert Cruz che normalmente è un lateral dreci che sta avanzando, ma c'è poco non so va che tiene attacchi in equipo di RCA. Bala da allora che non balza Santos cu Miguel ta cobra, pone bala in area penale buscando Cabez di Fingal per bala da mai stretta in mano di portero di Nacional José Cruz un viaja más. Ma dove va con de Cruz in anche con RCA da bingo netto basta peligroso netto just ultimo tocco che non sta hanyando però per botava sicuramente di bala anche un ore c'è Luca botta un ore che Miguel botta uno e aceita anche da bala peligroso con RCA ta buscando mirando con Nacional tua equipe che ta defende bom destimbiabo tinco bingo bala largo nei
passina sorprendendo. Balla da Ragnan Leocadio con un passe di cabeza per noti un compagno di lanti. Balla da Baistred de Mankinan di Raisel Jansen e portero di Tricolor di RCA. Non sta jugando minuto 44 che National 1 RCA 0 e prome partito di playoff final di Aruba su Division di Honor. Balla da Kairi Papia di Ramsley Trump di National per tappare balla che nangu Andrew. Andrew back in caliente che pa Gomez. Gomez penetrando. Gomez avanzando che nang de medio campo che nang e da haiando Jean-Luc Bergen. Jean-Luc Bergen con passe na banda robes cu Valderrama. Valderrama tabai con Miguel. No, Valderrama ta sigi cu balla da haia Miguel Toch. Però ti rechace di Leocadio. I balla da dal den Valderrama pa un sacco di banda. Sacco di banda triple A na favor di National. Lo qual ti rimarcata me Botavacu equipo di Nacional a studio equipo di RCA Bossa che nel momento non ancora 97 drug di volante chi un godo nanta stroba pa stroba RCA vinco cu non passe nanti un dos ma tocca sali press di via che nanta tu momento con un po' lunga palla largo per lo busche le corte su made spiller di altro banda Botavac equipo di RCA nanta bezig ta ta papi cu otro veld coach otro nanta hanyando basta ruimte toch si patrese dembolante Nacional nanando basta ruimte toch pa tocche bala pa bira però è ultimo passe nanno ting ainda cu potrese daio. Mientras tanto con nostra assistenza pa Claudio Cavalcante capitan di Nacional wega ta parlando nel momento ma che non sta fungando minuto 45 non sta vai quanto minuto vai warro indica woki di tempo extra ting tremendo. Prome parte aquí, prome mitad de partido aquí final. E lo qual voto va bonco, ambos equipos ta hace el momento con la timbala, nanta hace vel grandi, nanta purba de hace vel grandi, purba bien que tokenan, tati un rato sico e portero di RC, tati a bala pa saca largo, pero voto va e ta pesa con bala largo, que defensa ta se nanta para abri. Si Nacional gana e bala nan cope, bo defensa ta full abri, dos e inames toch un comunicación of herken el momento que voto pesa con bala largo, pa bo ta será passi Nacional hanya bala bonota full abri para. Mientras tanto quarta ufficiale ta indica cu un minuto di tempo extra i tavata ting sacche di banda lotte pa de porte triple A na favor di Nacional ta banten cu bala lo sta ungando den ultimo minuto di partito den promet tempo aqui Nacional 1 RCA 0 Nacional ta tira den attacca che non deve Oliveros sta pusha di là e ha pulito den area penale per dire Sassi in ultimo momento di sinistra sinistra e balata per la cabeza di Miguel den battaglia con Leocal de Ganebala per attaccarsi un sacco che non ti vai un sacco di banda triple A no favor di RCA RCA ta sacca di Biaja Miguel buscando Fingal hoppi atrasaki nan Valderrama ta per bala che Leocadio storia di anoche aqui no Leocadio con Valderrama. Ah, batava con Valderrama che c'è lucta e dos un godona di RCA che ta trae jugada nan in Dibia na ta sera ribanan buton godo Dibia pa stroba nan bingo nan passe nan largo of a deep to pass of a passe in tve con sa hunga e tanto strobando nan e sei ta saca e about ambe di basta momento di equipo di RCA. Mientras tanto con not in tempo pa mas però sono stato in half time e partito Nacional 1 RCA 0 equipo di Alvin. Non sto bai pro me Alvaro che parti commerciale e giusto sto bai pa analisa e pro me ermita. Lotería de Aruba ha introducido sale adicional de compra loto online por di celular, tablet o computer, un gabo egana favorito de loto online. Loto en Lotería de Aruba, cambiando vida. Combo chiare? Completo no! Awel e Luna aki compra bo medium pizza e arme cu 3 topping di bo gusto. Check bo side orders sia cinnamon sticks, breadsticks of the 6 speed of parmesan bread bites, sin lubidat 2 liter di coke of Sprite. Tu resaki pa 33 florin. Yama Domino's of subi online riba dominosaruba.com. Provechari ba specials nobo, duro oferta of mas facile ainda, just download bo app di Domino's! Oferta valido di dia 3 di juni teku 30 di juni. Ah, e quenta di agua di web.
Ta hopi importante, pa comprendebo cuenta di agua, pa so ora botin ku paga, bo ke sa kiku botin ku paga, toh? Por ejemplo, quanto botin ku paga pa e periodo aki? Quata e ultimo dia pa paga? Tin chance ku lo desconecta e agua? E cuenta ta dona contesta riba ture pregunta nan aki. Bang tirumbisa riba e cuenta di agua. Of manera ta llamed en boca di pueblo, e recibo di agua. Ora bo habri bo cuenta di agua. Onda abo ta wak pro me? Mi ta wak si mi nombre ta correcto. E bo drak mi tindi bai paga. Seite. E cuenta di agua di web bo ta haya un viaja pa luna. Arriba bo por mira quanto mester paga pa e periodo actual. Na e parte arriba tame bo por wak e ultimo dia ku e suma di e periodo actual mester wardo paga. Mas me mei arriba e cuenta bota waxi bota up to date ku bo pago na. Si bota wako ta cobrabo un suma atrasa di 10 florin e seita nifica ku den pasado bo a laga di paga un suma of a paga un parti di e suma. Tambe si bo paga despues di e fecha di pago bota recebi un 10 florin arriba bo cobranza. Si eseita e caso, contra la mesora quata e suma cutin habri, pasota queda cobrabo multa tur luna, te ora cubo paga e suma atrasa. Pues ya bosa, check bon riba bo cuenta di agua si ta cobra un multa y cancela bo suma atrasa mas pronto posible. Via webcare, bota haya un vista cla di turbo cuenta nan di agua y turbo pago nan hasi. Con edicho ta, preveni ta mihoku, asina mis. Like nos riba Facebook. Te otro viaja. Dedication, hard work, and commitment. These are only a few of the many traits of a champion. A simple choice to strive for greatness. As simple as choosing the freshest beer on the island with zero additives and preservatives. Meet Chill, the beer of choice for champions with a free spirit. Chill. Life's good. Com a gente, na mesma energia, vibrando o continente. Estádio lotado, geral empolgado. Oh, oh.
Televidente, boa noite. Bom menino sorteio diário e super for apresentava Becui Lottery. Ave nossa geração, dia 12 de junho de 2019. E nós também começamos de viajar com sorteio diário. Suerte no tour! Meu prêmio de sorteio diário está 5, 2, 7, 9, 5, 2, 7, 9, 52, 79. Está em número ganador para o meu prêmio de sorteio diário. Nossa quantidade de bianco de 2 prêmios. Ganador pede 2 prêmios da 4-1-5-1-4-1-5-1-41-51. Tá em número ganador pede 2 prêmios. Nosso condenado de Biaco e de Cresce último. De 3 prêmios da 4-3-1-7-4-3-1-7-43-17 tem número ganador de 3 prêmios. Me deve repetir o número ganador da noite para sorteio diário. Nós temos o prêmio 5-2-7-9 de 2 prêmios 4-1-5-1 e de 3 prêmios 4-3-1-7. Televidente automaticamente é 4 esquina ganador da 5-9-4-7 e é 3 esquina ganador da 9-4-7. Nossa quantidade de bianco sorteio de Super 4, qual também te apresentar para a Becui Lottery. Não olvidar comprando um florim de 4 cifras, bote em chance de ganhar 5 mil florim. E comprando um florim de 3 cifras, bote em chance de ganhar 700 florim. Suerte no tour! Nossa barra é bonita, não é para segurar com o tour número de Nuega. Sorteio de super forte 5-8-3-7 5-8-3-7 58-37 tá em número ganador para sorteio de super forte. Um pabienta vai na teoria feliz ganador na mídia e vida televidente que está em sintonia de Diário TV. Nos lute back amanhã noite para 9h45 com outro sorteio diário e super forte. Passa um feliz noite. Ora mi ta tinge 5, dia sem primo. Tempo que único preocupação, tava tacana baixino. Com bocados de 10, algo que me tinha hybrid. Não tenho hora e mês, data tem de mês. Criando conexão ainda. Tilili, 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 tilili. Sei taria bota parte de minha vida. O tecnologia ta comunica-me com o mundo todo dia. Tilili, tilili, tilili.
creando conexión. Smart System, got something new, just listen. Smart System está regalando alarma y caspa entero el pueblo. Sistema full instalar, motion transmitter tu ron de bocas. Tenabo internet con app, vos si di algo extraño, bobo chat. Cuando la bocas como teléfono, pa' vos no te problema con un ladrón. Hello, Smart System, ¿vos estamos bien ahora aquí? E se botar um sistema de alarma e instalar acaba e bota esse câmbio para o Smart System, nós estamos pagando 350 florins cash. Llámanos na 588-4259. Aruba Summer Music Festival, edición número 5, de viernes 28 de junio, que colombiano Silvestre Dangón, junto que merengue de Calla de Alagazá. Ya sabrá 29, de turno de Cheon de Aruba, banda de carisma de Manuel Turizo y el sensacional Farruko. Información de entrada y sección anterior en Facebook y website de Aruba Summer Music Festival. Dos anoche fenomenal en el Harbor Arena, celebrando edición número 5 de Aruba Summer Music Festival. En Lotería de Aruba ha introducido Sile Adicional de Compra Loto online. Por di celular, tablet of computer, un gabo egana favorito de Loto online. Loto, en Lotería de Aruba. Cambiando vida. Como quiere? Completo no. Well, e Luna aqui compra bo medium pizza e armé com três topping de bo gusto. Check bo side orders se a cena sticks, breadsticks of 16 pita parmesan bread bites, sin lubidad 2 liter de coke of Sprite. Tu resa aqui pa 33 florin. Llama Domino's of subi online riba dominosaruba.com. Provecha riba specials nobo, duro oferta of más fácil ainda, just download bo app di Domino's. Oferta valido di dia 3 di juni te cu 30 di juni. Cuenta di agua di web. Ta hopi importante pa comprende bo cuenta di agua, pa so ora bo tinku paga, bo ke sa kiku bo tinku paga, toh? For example, quanto bo tinku paga pa e periodo aki? Quata e ultimo dia pa paga? Tin chance kulo desconecta e agua? E cuenta ta dona contesta riba ture pregunta nan aki. Bang ti rumbisa riba e cuenta di agua. Of manera ta llamada en boca di pueblo, e recibo di agua. Ora bo abri bo cuenta di agua. Onda abo da wak pro me? Mi ta wak si mi nombre ta correcto. Bo drak mi tindi bai paga. Seite. E cuenta di agua di web, bo ta haya un viaja pa luna. Arriba bo por mira quanto mister paga pa e periodo actual. Na e parte arriba, tame bo por wak. E ultimo dia cu e suma di e periodo actual mister guardo paga. Mas me mei arriba e cuenta bota waxi bota up to date cu bo pagona. Si bota waku ta cobrabo un suma atrasa di 10 florin e sei tanifica cu den passado bo a laga di paga un suma of a paga un parti di e suma. Tambe si bo paga despues di e fecha di pago bota recebi un 10 florin arriba bo cobranza. Si eseita e caso, contra la mesora quata e suma cu tin habri, pasota queda cobrabo multa tur luna, te ora cubo paga e suma atrasa. Pues ya bosa, check bon riba bo cuenta di agua si ta cobra un multa y cancela bo suma atrasa mas pronto posible. Via WebCare, bota haya un vista cla di turbo cuenta nan di agua y turbo pago nan hasi. Con e dicho ta, preveni ta mi hoku, así na mis. Like nos riba Facebook. Te otro viaja. Fútbol no está back aquí en el estadio Guillermo por la oportunidad de partido, gran partido, primer partido de playoff final entre RCA Nacional. De momento aquí Nacional está ganando 1-0 halftime.
y con un gol de el jugador Emerson Leocadio a temprano y nos tin nos tiene una danken a Arubans Football Bond 300 fútbol más cerca de vos footballaruba.com fuente de información de fútbol for the chiquito de división honor y diario de Bay 48 arriba Facebook también aquí nanku Marvick Bermúdez y Alwin Toppenberg nos estaba ahí anuncia inicio di dos parti che non RC a Kubala che non Jean-Luc Berg giocando una banda dreci con sinistera dal laga pa Glamber Cruz pa atrás pa sinistera cosa un passe buscando Gomez con cabezazo pa Ken pa un hand che non tin bala arriba pia che non di Rensley Trump e difensore lateral di Nacional però che pone bala den caliente che non per ingrecciasse di sinistera trove bala arriba pia di Gomez la va laga un laga dos Andrew Martinez Kubala con tiro total de curva di Devry Banten però ta cavalcante i Banten soluziona la situazione a Ginan e ta manda un bala a Ginan pa fuoco pa Emerson Leocadio con tranquillo back pa Devry Banten attacchi temporariamente di RCA peligro Ginan Santos del mediocampo con a Pariba Ginan con Glamber Cruz con tira di attacco Glamber in Clarissa arriva già peligro di RCA Glamber ta baila Clarissa e ta su un passe MMA per Paquen a Ginan in Grecia si trova di e jugador Emerson Leocadio di Nacional bala del medio campo Kinan del circolo central Santos tirando delante buscando Fengal RCA che to bai den attacchi Kinan però ti rechace Kinan di Rensley ta tira bala Kinan na banda robes bala da allora bai riba pia di sinistero ti impressione di Clarissa sinistero da su un passe Kinan pa Glamber Cruz però ta pulito da Hingapia pulito da bai la che bala però Andrew Martinez ta kite back fg RCA back in possession ti un incontronazo Kinan bandi linea laterale per ta RCA sali con bala Santos sta trasportando da su un passo che non Gomez net na randi area penal per dire chasse di un jugador lung di Nacional e un tiro di Andrew Martinez cuta guarda rechazza momento da ultimo momento pa José Cruz portero di Nacional un tiro di esquina speed body shot pa RCA che non un buon jugato d'equipo di RCA poteva con Andrew Tahanya bala di Biada domine a bala e tabi con punti pia per sorprendere il portiero per bala per tirare il portiero che il portiero può reazionare i pompe e mandare tiro di schiena speed body shot tiro di schiena pa RCA bala in area penale rechasse di Colmenares bala da Berg va pia chinan di Davis Oliveres Davis da laga Glamber Cruz però ting un incontronazo dell'essere da Bizzasubi nada un passo non ting pitazo chinan e bala da back in possession di Santos di RCA Santos un capa atrás pa sinistera sinistera jugando una banda robes, stretto il bacabes di Gomez. Gomez sta per la bala, Kinanku Emerson e Leocadio. I bala ta sigi l'ora, i ting pitaso, ting falta, no. Io guardo che non per me non stava con Davis Oliveira, deve parecer, è un foul, è un tocco nella sua persona, però lo quale era che stava con i drummi, ma si rieco e guardo con Dale, che ti passa, la riela con il Vega, sì, però per tanto in contatto, sì, e riapri pora con il frigget també. Para mim, menino de Vega, bota lá com o RCA, comissar, mesmo que ele comissar, é para me evitar, bota com o token. Mientras tanto nos tiene tiro libre lo de pa deporte en a favor di Nacional tiene un rechazo en el último momento de Miguel González y tiene un tiro de esquina viniendo que nan na favor di Dragón di Nacional tiro de esquina speed body shop pa Nacional net na banda robes que nan di Nacional mandando pasai direction casi cultura mandando direction man robes riba por pantalla tiro di schiena Kinan di Pulido bala in area penal buscando cabes di Banten per ingrecciarsi di Loaniu un tiro Kinan tambe di Cavalcante per dabai riba pia di Santos den area chica a Santos sa che bala però ting un ricciarsi Kinan momentaneamente di Emerson Leocadio Emerson tagana di Andrew e Cavalcante sale con bala però ting un ricciarsi e ting sacche di banda triple A no a favor di di Nacional Renzi Trump to by has a sack di banda Kinan riba cabeza di Davis Oliver che domina net na run di area penal e ta sack in bala per ting rechace di sinistra riba pia di Jean-Luc Berton con tiro di Londi buscando Fingal battaglia di Fingal con Colmenares ting incontro naso per bala da by riba cabeza di Banten da by sigue bala per da by out ball un sack di banda triple A na favor di RCA quando nostro vise RCA comisa di dos mitar aqui mescola comisa prima mitar mas bien de balbeset busca tokenan
passina trese vanuit opbouw jega as bira peligroso contra equipa na di nacional di outra banda vatavak nacional di bia mane que anha bala ta buscas evego directo su delantero nan e assina por ba trese dan e vatavaku sigur nacional a subi di dos mita maneira ku é longa promemitar e de equipa de RCA banvaku san tin Steven Ruba ta meriba banki banva na ki momento nan ta opta pa vinco nele pa sobre RCA sigur mester di un gol RCA ku bala que nan Santos de medio campo ta hasin media volta e ta busca compañero e ta hasin pase que nan bun e ta hallando su compañero Valderrama después de un tiro de área penal peligro di RCA per tenere chasi in punta piedi ultimo momento di Chito Van de Prins bala da bailo ora arriba piedi di Sinistera con Glambert in battaglia con Clarissa da gane battaglia ta hasi un pase que nan pa Davis Oliveros ku ta transporta bala ta haya pulido di medio campo den circolo central pulido con Leocadio con pulido na banda dreci peligro di Nacional na banda dreci Nacional net pa fo di area penal pulido ta bai laga Loa New però da ultimo momento ta Santos ta bai aiuta su equipa trove recupera bala din area penal e ta hasi un saque per bala ta bai riba piede Cavalcante però ta Jean-Luc Bergo na ultimo momento hasi un passe che nan pa Mandro Martinez ta tira di lanti un passe di Gomez peligro per l'impression di Nacional un pressing nel medio campo che nan Clarissa Cavalcante con bala Nacional ta tiro di lanti e ta bai laga Cavalcante bai laga Glamber ta hinca pia na ultimo momento sa che bala con Hopi Style e ta hunga che nan na banda dreci che nan con Andrew Martinez RCA con bala Davis Olivero sta gane bala fuori di Andrew e ta hasi un passe pa Cavalcante not in falta show nan un tiro di Cavalcante però net pa fo die porteria defendi per Raisel Janssen. Bala den circulación a trova Valderrama di RCA. RCA buscando solution, non stongando minuti 52. Nacional 1, RCA 0. Gran partito di Promé. E Promé partito di playoff final entre RCA e Nacional. King lo sali campion. E sa che de Promé partito sonan. Rechace interception ginan di Clarissa. Nacional con bala, pulido pa Clarissa den area penal. No ultimo momento da Sinistera, da copy bala den man di Raisel Janssen. Lo qual con Nacional sta sendo tremendo, sta usando il rente bon tras di Eric sul lungo. Bota vai un momento che Eric tinha bala, sta salito in bianca, dal salito, fez su posizione, e tinha un vrei rente, e bota va che non Nacional sta hunga bala, sopra su delantero, e non sta entra in di bianca, e defensa non di RCA, e bota va con Nacional, sta riconoscendo che Eric tinha bala, sta salito la su posizione. Cito con tiro che non arriva a porteria, però Hopi desvia. Liber Ital, ta crea rente pa Nacional per Hunga, football ding e partina. Sacche di porteria, sacche di porteria, Raisel Janssen di RCA. E ta haia compagnero Gomez che non in circolo centrale, tonga cu Jean-Luc Bergen. Jean-Luc Bergen, backpack Gomez cu Andro Martinez. Andro sta su in passi pa Gomez per tingere chance di colmenare sa trobe den linea difensiva di Nacional. Bala ta cai riba pia di Davis Olivero. Davis ha hunga pina na banda Robes, na banda dreci cu su compañero Leocadio. Però ting un incontronazo. Santos sa sali che bala di un pitazo. Ti un pitazo pa sotto in tiro liber. Lotto pa deporte na favor di Nacional. In ambo to vak tambe ku Camilo Davis a domine pa la trove da den e parti ku Eric mes defendendo pa to vak inan el jugador di Nacional tin hopi espacio pa chance pa donia e aceita un parti peligroso sobre da tempo cura so un tipo defensa bobo vai dos banda bobo vin con tiro riba gol e sei inan bo to vak ku Eric su qualidade stanto un godon tiki mas ofensivo e inan e noto un come tu pensa, è non un volante difensivo, però sì, è per bow up, ha fatto un buon piano, è un commasso, un controllore, quindi dovrebbe fare con la Nacional da base, sta approfittando di sei. Alvin, ma ne va menzionare che ti, Steven Ruh arriva a banchi, non si può provare che sta base, sta calenta. Non si può RCA, ti, Jamir Howell, ta back arriva a banchi. Mi ti chiede se è un buon opzione per l'equipo di RCA, onde che può mandare Jamir Howell lunga su posizione, che volante defensivo e quizás schuif Rick Santos un tiki mas dilanti e vanno a menzionare também e hinca Steven Ruh de Vega mi quiere lo qual por 13 de Vega di RCA ta mas profondidade na Vega e sicuro nos tursa con Steven Ruh ti un tremendo tiro un buon disparo cupo a Sidano também e portero di Nacional. Mientras tanto, Emerson Leocadio está arriba su pianan, Alwin Dalbay. No, correcto, Marvin. Manevo Tabac, di basta reimte de parte inanan. Y Nacional,
Por assim então, sobre a Inter, vou ter Oliveira, é goleador, com 23 gols no nosso campeonato. É um bala, cara para gol, é bira riba boa, vou marcar ele, é a chance para trás segura para vir com um tremendo tiro. Mientras uno sin tiro libre lota para deporte en a favor de Nacional. Chito te pone bala de Candela que en área penal. Cabezazo defensivo de Santos. Y es bala de la vaina banda, pero tiene un pitazo. Promete que sei. Pasó es bala de a favor de RCA. Rise Alliance en Cubala. Te va a ir así saque aquí. Un pase en la banda Robescu. Miguel te pone bala aquí en Valderrama. Valderrama back para Miguel. Bala de la vaina. Sí, te pasa. E ta passa a linha lateral e tem saque de banda, triple A na favor de Nacional. O balanço da Nacional está assim, o que também está certo, basta o hoje druk riba a defesa de RCA. Não tem chance para sair que bala, sair tocando, mas não estava da vinta assim, para o meio minuto. E botar com o RCA tem problema de sair. Não me senti que mais paciente, vai que bala mais para trás, portar o track para o porteiro também. Glambert me encerra abrir outra banda, sobre tem hope e rhyme de si, de parte para riba aqui na equipa de RCA, mas não tem quase uso de gelo, sobre Nacional também. Bezig te zetten, hoog druk. En wat ik ben gaan oplossen. Maar wij batten ballen, wat wij gaan het wel kunnen aankwalen. Zij naar de bonden zitten. Ja, wat een sali. Durant die ballen te wij largen. En dan gaan jullie omschakelen. Busken diep de bia. En straven de bia. Mientras tanto, nos tomará Camilla arriba cancha, Camilla para Emerson Leocadio, que te guardo atendiendo banda de cancha, mientras que tiene un saque de banda triple A na favor de Nacional. Banten con bala, da un back para Davis, Davis na banda derecha, Davis está por avanzar, pero tiene un rechazo que no bala, out ball, saque de banda triple A na favor de RCA. Cuta saca de viaja, pero el bala te guardo perdido, pero tiene un rechazo en el último momento de Nacional, y tiene saque de banda triple A, un viaja más para RCA. Miguel está junto con Fingal. Fingal, ta pare bala kinang, bala ta bai riba pia di Lung Lung, ta hunga kinang na memei, ku en compañero Pulido ku Davis, na banda dreci, ribellina lateral, pero ti un sacri di banda trobe triple A, na favor di e dragon nang di Nacional. Mientras tanto, ku ta bai ti un cambio den alineación di Nacional. Promet che sei, ti un sacco di banda triple A in favor di Nacional. Defri Banten con Lung. Lung ta passa di lanti, però ti pressione chinan di Miguel. E balla ta allora vai in riba linea finale. Pa un sacco di porteria. Sacco di porteria in favor di Rise Alliance e RCA. Partito chinan di minuti 57. Nacional ta che tu vai arriva 1-0 arriva RCA. E gran finale a cominciare a Aue. E per me partito. E secondo partito ta vai ta già sabra noci 8 a chinan na stadion Guillermo Prospero Trinidad. Mentre tanto RCA ta avanza. Glember Cruz. Per ti impressione di Cito. Cito ta toccia bala. E ti sacri banda triple A. No favor di. E tricolor nan di solito. Sacri banda triple A pa RCA. Glember Cruz con Andrew. Andrew Martinez back pa Glember Cruz. Glember Cruz tonga patrasco sinistera. Sinistera que nan na linea tava haciendo un pase buscando Gomez per ting rechace di Colmenares. Bala da Kairi back va pia di Bergen per ting rechace di Cito. Cito to puxa di landi pa Clarissa. Clarissa con Pulido. Peligro que nan di Nacional. Non ta penetra di area penal. Clarissa da haciendo cruce. Bala da riba man di Jansen per la pifia bala per ting na ultimo momento. Pulido da un toque di bala per da mai out ball. Pa un sacco di porteria na favor di RCA. E non vado va con Nathan, vai prova a recessare bala con su pia lenzia e mestre birra su curva, recessare con pia Rex, ma sopra va por poco, e te dà le bala di un modo di Nacional e te vai gol in an. E che non Clarissa poteva fare il dribble, non te che bala buona maniera come mestre attacco, e pora dribble vai di una, e te vai molto linea, e sei te pone che mestre bingo cruce, essendo se la dribble vai stretto. Mientras que Aguirre está en ataque, está en más presión de Nacional, de en medio campo, pero está Valderrama de RCA, está sale con bala, está haciendo un pase en la línea que está en la banda Robesco para Gómez, Frederic Gómez está net en la línea de área penal, está haciendo un pase para Ender Martínez, que está Bergen con tiro para net en la banda de defendida, portería defendida para José Cruz. Acabando de Clarissa, va a hacer la tepe bala, va a estreta para abrir con tiro. Aquí no está muy opción, va a hacer con Martínez, tiene un buen schijn beweging. 30 doelgebied kebala, bin pariba kebala, bij 1 tegen 1 defensa, Michiko bij porto een penalti. Het legt neer bij Jaloep, maar Jaloep moet altijd een position in je ruimte bij bin kon tiro. En toch bin kon tiro, je ziet het zaken, bala bij een tiro
di portero per equipo di nazionale. Sigur, sigur. Andre un poco timido, che non ha un pass, che non back per Bergen, però balla in possession a troppo di nazionale. Nazionale da Renzi Trump. Renzi Trump con passe buscando Pulido. Gran giocatore Pulido, per balla di Haki si con Loaniu. Loaniu ha un rechace, balla attacca riba peggio che non di Jean-Pierre Vingal. Questa puscia di lanti per Gomez, però ti rechace di Colmenares. A vuoti un puntapie che non di Renzi Gomez. Renzi Trump per balla attacca i back riba per Tim Pitasso. Tim Pitasso. Promè che sei in un tiro libero, lo tappate porte nella favore di Nacional. Steven Rua para clapa subi terreno, al wing maneba menzionato trempang, promè che vega comisà. Conco by bing è un momento difficile, ma qualche altro jugador qua entrena fulle aia, anto a occhio un jugador ben di exterior, un promè cubo. Mi te chiede tam ya ding. Den exterior de sino spapia di mondo di football professionale sa che ta situazione con nota presenta però e buraco e ta abria in den football di Aruba e mi de che reto varios equipos aprovechar de saki mientras tanto in cambio den RCA Steven Ruan tambe da 30 pa Jean-Luc Berni da in cambio den Nacional tambe Emerson Leocal de Baja e Joshua Aguirre den Ribacancha che nampa e Nacional Dragonan di Nacional mientras tanto Nacional Cubala che nan a tin rechasi che nan in bala di ribapia di Miguel González con una patras su portero Raisel Janssen Raisel tranquillo che nan banda pa riba che nan cu sinistera dall'anda cabeza ta hasi un passe pa Andrew Martinez Andrew cu pression di Clarissa Andrew con cu Glamber back pa Andrew Andrew ta bai laga un laga dos e ta incontra cu Cavalcante cu ta rechaza bala da cai riba cabeza di Trump ta hasi un rechaza per ta cai riba pia di Santos di RCA ta tira di lanti pa Andrew Martinez Santos che nan na banda dreci Santos cruce bala den area penal per ni un hen ni un cabeza ni un pia però ting rechaza che nan di Renzi Trump di Nacional mientras tanto cu ting Kinan Bobovac duidelijk en neiging di Santos ku eto ko eto sali bai di bias sali fisi position bai un tiki mas di lanti disculpami vado va ku Valderrama a chieda ribo su position inan RCA ame sa vacho od bomba sobra Valderrama mescos ku Santos Santos un tiki mas miho defensivo ku Valderrama un tungo do defensivo e inan bohanya un bala pe un godo na peligroso nacional un Oliveira un Clarissa ha ballato a alta velocità e ha saito a pone come da tre problemi di difesa. Eric mi si riconosce con Steve Rua a capi zubi e può muovere il full e tungo do fresco e può muovere turbana, links, rex, if the deep e tungo do con tecnis buon, velocità e è ligero tambe. Dus come si usa dice e mi si raccorre del rente e a bocca da cuida e vel besetting ta hop importante, vado a ballare con posizione basta importante abrir o andovoral contra um equipo contra de nacional. Hopi bom Alwin, danke pe análisis aí. Mientras tanto conosim um saque de banda, no saque de portaria na favor de José Cruz com Nacional. José Cruz vai fazer um saque de alto que não está passa riba Medenveld den território de RCA. Bala está caindo riba cabeça de Loaniu. Loaniu está cabeça que não com Miguel. Miguel está pera bala com Cavalcante, pero Santos está ajuda a situação e está fazendo um passe para Glambert. Per Tim Pitasso. Pitasso con un tiro libero a favore di RCA. Sinistero con una banda pariva con Glamber con Martinez. Martinez con pressione di Clarissa. Martinez back patras con Glamber. Glamber con Sinistero in defensa. Sinistero con una banda robes con Loaniu. Loaniu ta una full banda robes con Miguel. Miguel ta busca Gomez. E ta haya Fingal. Fingal con Rua. Rua con Gomez. Gomez back con Rua. Attacco di RCA in falta. No, non ti impitasso. Bala da vai back patras, riba cabeza, riba pecho di Sinistera. Cuta domina, tranquillo Sinistera, buscando compañero. E ta pone bala den caliente che nan den area penal, però ti ingrecciasse di Cito van der Biesen. Cuta cai na suela. Tiro, riba palo di gol. Tiro potente di Andrew Martinez. Un tremendo tiro Miguel... di Andrew Martinez. Alfa Robotova che momento cu... Equipo di Nacional está parado em defesa, RCA está optinando para vir com um bom tiro, Botovac trobe, agora também lá em chance, e Botovac Steve Rua, Oranha Bala, um par de toque, não tinha filha em capa com a dona de RCA, toque ligeira agora, assim, lá velocidade de Biarra, Botovac busca um foul, apenas não há foul, mas agora Botovac está jogando com a 13, algo de volante extra para a equipe de RCA. Bala está que está em posição de RCA, Martínez um Biarra mata busca Gomez.
Gomez sta per la bala che nanco Cito. Cito con un passe di lante buscando Pulido. Pulido peligrosamente dai bala che nanco sinistera. Un passe per Clarissa in velocità. Clarissa in area penale. Da un passe che va a Davis. Davis da bye. Che bala per Thinning. Bonita intervention di Rice. In notte in pitasso, Shonan. Praticamente non sto a di dos tempo a chi messo un football con in prome tempo per riparare con RCA Purba crea su opportunità di gol a base di tocche di bala e per riparare con Nacional Purba di provecia di Oms Hack al momento e per riparare a chi a trobe Nacional crea un buona opportunità di antichi tocche che lieghe dell'anti gol e praticamente quasi ti score 2-0. Otro banda Alvinga menzionava ora è tiro di Andrew Martinez. Mi si menzionava è Robin a chi per riparare è un volante non sta praticamente box to box per para durante defender e tem roupa intensidade e tá luta roupa para recuperar a bala back bota reparar hora de construir ataque e tá correto caminho da raça somos livre participar em todo aspecto e bota reparar também de lante gol e tá tira riba gol e tá cria essa oportunidade de gol não dos teco que Andrew um tremendo partido. Un tremendo anno, Marvin. Ho messo un godo con lo Slovacchia, anno qui dell'equipe di RCA, votava qui e la gana su posizione, si guarda in Gesuna, e è un anno un tremendo partito. A trove di attacchi a ore con lo Slovacchia dell'equipe di Nazionale, votava con la bala, tavolo con Glambert, mi stava bene per arrivare, però votava con la bala, votava con la bala, in una posizione che non ti un rende. Mas quanto de parte defensiva, de parte volante, des inan a trove nesta visa, RCA mesmo vai chau, botava com Eric, não tava tem no momento que a bala war um game mei, e seita põe com Glambert, Mr. Bean, cubri, mas para riba, para sobra si, botin com um compacto, e tem com Bean cubri, e a ranheta laga songa do mas livre, inan sendo com o dos central, a minha parte para riba, a bo como volante, of, e controle o momento, e Mr. Bean para de defesa central, e assim não põe com Glambert porque está cuida com seu jogador. Off álbum está em nampa Glambert vindo para botava em nampa o time do Nacional suso e Nacional para Hasidai na equipe de RCA botava com Rice ela sali bonsi e assim não está pebala. Mientras que o Zawak Edward Clarissa back riba su pianang ela vora sacar riba caminha mientras bala da lora que nang na banda Robes e tem den possessão de Nacional tem um saque de banda triple A está Defri Banten está busca companheiro está aí a cabeça de seu contrincante Miguel González Miguel está fazendo um cabeça sta buscando il suo compagno per tin un interferenza che nandi Aguirre tin falta no tin pitasso sì tin pitasso però tin falta na favor tiro libero lotto per deporte na favor di RCA nata cobra di Biaja bala da riba pia di Miguel González Miguel da un patrasco su portero Raizel Jansen Raizel da cambia vega completamente ma jungando per riba che nan buscando Glamber Cruz Glamber con Martinez però tin interferenza e intervenzione di Cavalcante Cavalcante tranquillo che nan con Rensley Trump e bala da vai outball pa un sacche di banda triple A na favor di RCA RCA da tira di lanti di Biaja e da haia rua da den area penal peligro e golazo gol di RCA Frederic Ronald Gomez che empate per sei equipo di RCA busca Steve Rua botava con un adocco veloce con agilità un tremendo bala botava pa Gomez che non ha copia bala del gol botava che feeling con un tinko otro di Biaja reacciona sa unita para butta un cruce e sei Ronaldo de postea bala buon del gol in a passe vega 1-1 tremendo bala botava con schijnbeweging che da asi ligeres di Biaja butta un tremendo cruce e Gomez ta mande vega a siele 1-1. A que bateria para é qualidade senão de Steven Rua onde que é coi um de um cabeweging é ta quita dos um adofe su curva é ta lanta su cara é ta wak que Ronald Gomez ta liber um tremendo cruce e botava que Ronald Gomez ta baia alto e deposita a bala de net. A que bateria para é diferença de futebolista com Steven Rua tá com uma visão é pa quita dos três um adofe su curva e essa aqui ela demonstra também de tique minuto não que ta bateria no caba e botava que também é Robin CD também, nota marca e banda que Mr. Marca, Rohan Gomez está delante de ele, e banda que cruz também, e agora também está lá de cava e não está um tremendo cabeçaço que está se vega 1-1. E José Cruz com um toque de bala, mas não está suficiente, e bala está by Ding Net. Aqui não bala da hora, trove Jeffrey Banten de Nacional com saque de banda AAA, para o Dragão de Alto Vista. E outro adjustment, mirando é negro com Eric Santos, tem que a equipa de RCA Poácita, Bah Valderrama manda Eric e põe Firi
Shamir Howell Brock com um bom volante defensivo e essa aí bota criar um pouco mais profundidade também de Vega. Steven Rua um viaja mais em ataque, RCA com mais iniciativa e mais chegada na de peligro que não avance de Andrew Martinez, rechace que não de Tito Van Der Beesen e tem saque de banda AAA na favor de Tricolor na de RCA que está empatando a Woki com o Nacional que não na minuto 69. Saque de banda AAA, Glamber Cruz. Mientras que vai ter cambio de Nacional. Nacional. Nacional escolta promena na minuto 22 de persona de Leocadio Emerson. Emerson Leocadio. Después aquí en la minuto 67. RCA de persona de Frederick Ronald Gómez. Está empatado. El partido 1-1. Mientras que tiene cambio. Chito Van Der Beeden está sali. Y el número 16, si me nota, era 16, está bien 30 para Nacional. E maneira nós temos um Chito, um tremendo jogador que não trouxe o Nacional para um bom volante, um jogador que tem bom trap técnico para controlar a Vega, traz tranquilidade em Vega e para motivo de lesão no nosso vácuo, está na banda de 60 minutos, a Vela Runga 10 minutos extra, 70 minutos. E assim não queda cuidado também para não lesionar para sobre Miranda, que tem mais Vega de final, ao, se a Vega queda 1-1. RCA de ataque na Glamber Cruz na banda direita. Eta penetra. Bala da Biden área penal. Andrew Martinez neta rande área penal. Pertin rechace. Kinang di jugador di Nacional. Camilo Romero. Kinang ta 30. Kinang pa. E jugador di Nacional. Clarissa ta manda bala di lante buscando Pulido. Tin ataque. Pero Lua Newton bisa no tin nada. Tranquilo. E tin saque di porteria di Raisel Janssen e RCA. Si sí, Vega queda 1-1. E sei que Hermann que eta bai. Sovizo eta bai Vega Mastia Sabra. E é ganador di ei. Tá sali campeão. Si sí, Vega di já Sabra também que empatar. E agora ta bai di 3 Vega. E assim não consegui. Bai pa extra time e pa penalti. E di 3 Vega si no tin ganador. Bala da loro che non trova Nacional, però ti rechace di Miguel González. Miguel ta busca compagno, ta si un passe che non hallando Santos. Eric Santos non va per atrás, back per Sinistera. Sinistera ta pur baja Briguega, ta si un passe che non pa arriba che non con Loa New. Loa New è il numero 3 di Ersia, ta un con Glamber Cruz, che non può dominare bala. E ti sacca di banda AAA na favor di Nacional. Renzi Trump te busca compañero, te hace saque de banda AAA de viaje, te hace Camilo Romero, te juega con Clarissa, pero tiene mal pase, pero Camilo Romero está quieto ahí y te hace un tiro de esquina, Speed Body Shop, a favor de Nacional. ¿Quién es Camilo Romero inteligente? Por las dos cosas, por dominar la bala, quieto que bala, para vivir con cruce, para botar abajo, tiene un gato de RCA de CRL, y te hace un tiro de esquina, Speed Body Shop, para seguir con cruce, con CD. Está aí a chance para Biden ataque, é um gatão mais alto e para vir com um cruze. Tiro de esquina na favor de Nacional. Bada arriba a cabeça de Jeffrey Banton em área penal. Pertinho rechace que não de RCA. Bala da Biden lante para Valderrama. Valderrama está correndo arriba a linha lateral. E também lá que é jogador de Camilo Romero de Nacional. Que não tem um passe para trás para Steven Rua. Rua está jogando que não para arriba com o Gomes. Gomes back para Rua. Control e domínio de Rua. Tem um falta. Não tem pitaço. Bala da back arriba Pia de Santos. Santos está jogando full na banda Robesa Walking. Miguel González, tranquilo RCA de control que não Miguel, pero tem rechace que não de Joshua Aguirre e um pontapié que não mal passe, back riba pia de Santos, Santos te põe bala de candela, pero tem rechace no último momento de Renzi Trump, full de lante buscando Davis Oliveros está transportar bala, não tem renda, não tem pressão, Davis está vai penetrar, está riba Sinistera, está vai laga Sinistera, está rala na banda direita, vai laga um laga dois, um tiro de Davis Oliveros, gol! Nacional! Davis Oliveros é jogador X-Factor de Nacional. Tá fazendo sua máquina, trove. Aqui na minuto 73. Tremendo que não Davis Oliveira, trove. Budunet, chance, necessita chance. Me avisa que Budunet é um jogador aqui. E tá escorbo, mata. Tá se turco os bombinhos com um tremendo tiro. Para essa aqui tem o gado, não com o nosso bim, avisa também que Eric Santos está lá e rente e não abriva. Então, vai também derrubar para meter um ataque. E para o lugar direto. E para o rechaçar. E não está para aí, não. E está caindo. Ai, Marvek.
Alguém me se mencionar de jogada aqui, nós não podemos ter um chance, é um axi individual de Davis Oliveira, onde que ele recebeu uma bala e a mesma dribble bem dentro, a mesma coisa axi que está 2-1 do fecho curva e um tremendo tiro de esquina na laira. Então, para reparar com o porteiro Reiser lá, se todo por todo, vai atrás de bala, para a bala está bem colocada em esquina e assim Davis põe o score 2-1. Mas nem nós mencionamos trempando durante o partido, Davis 1-2. Turbala que ganha, sua primeira opção está, o Axi é uma oportunidade para tirar o gol, para se dar uma equipa contrária. E para reparar aqui, sim, tem uma oportunidade, é mesmo a crer e é mesmo a depositar a bala de um gol também. Ah, correto, Marvel. Para botar a crer, eu jogado para mim com uma bala agora, um gado, dois jogadores de Nacional e dois jogadores de RCA, Inter e Inilã, e não tinha um derde mão. Para botar com o momento em que eu tinha volante defensivo, com a ajuda aqui de Reimte, para botar a bala agora, picar e não, para mim com o Davi sem a bala, e essa aí está pondo com o robô bailar com a posição, botar a crer Reimte e não se danho a base de Reimte e com a Reimte. Un tiro di lante che non di Fingal che va stretto in mano di portiere José Cruz e che non tanto si falta un giocatore maniera Jameer Howell-Brocken che può aiutare den difesa di RCA. No, corretto, per aiutare due centrali in me e non per bolo non vuole un gap, sta in tapa da tindia situation e de parte defensiva sempre bom mesmo um homem mas para dar outro rodeque para cobrir outro e assim não tava é possibilidade que não para da hora que não Miguel de RCA com bala com Santos Santos com pressão de Cavalcante tinha um encontronazo para bala da seguilora Andrew Martinez está com adilante passe que não buscando rua de ataque para RCA rua com pressão de Rensley Trump para rua da queto vai com bala aqui não na banda direita com para trás com Glamber Cruz Glamber está pondo bala de engalhante en área penal, cabezazo de Andrew y intervención de portero José Cruz que también de bala, tiro de esquina Speed Body Shop a favor de RCA. Que não bateu a calvin de repetição com Chiquito, com Andrew está com esta bem alto e as um dia mais da Copa promete o CD. Um bom de dois tempos tem que colocar bateria para ambos equipos com um ataque na ambos equipos criando oportunidade de gol. Também tem tiro de esquina, Speed Body Shop, para ti em câmbio para o que sei. Nós estamos a Valderrama, também sali e também drenta para Valderrama, o jogador, lá que nos confirma. Ok, mas não é como avisa, é câmbio com RCA Loha, assim, vou dar com o Firi também, não, e Eric também com a posição, não, para buscar um pouquinho mais profundidade. Absolutamente. Mientras que também tem tiro de esquina, Speed Body Shop. E na reacciona com o gol, a caipa é motivo aí também, não? Mas nós estamos a analisar que o Reimte com o Nacional está em ano e não. E vou pedir esse câmbio para o Netlat, mas para o também na hora para sobre o RTM, que tem 4 minutos mais de vega e para também vai com outro tipo de vega aqui, com o câmbio aqui. Mientras tanto com o Jean-Pierre Fingal, dá-lhe vai, Marvek. Se me se visse também, Jamir está vindo de uma operação de rodilha, então ela operou seus meniscos. Ela toma seu tempo para recuperar. Nós estamos também com a banda rondi seu knee, rondi seu rodilha. Tiro de esquina de Santos. Área penal, encontro naso de Luan Yu com Banten, pero Nacional está saindo com bala. Aqui não tem Camilo Romero que está fazendo um passe, pero mal passe. Jameer Howell-Brocken com posição de bala. Talanta cabeça, faz um passe que não. Eta raia Steven Rua, Rua de RCA na banda direita. Eta faz um passe que não com seu companheiro número 1, que está net. Novo riba terreno. Sim, meu nome está mencionado, Jamir está aí back a walk, depois de, segundo me, 2 lunas que estava ausente. Vou ter reparar que esse aí por um bus persa, está me mirando, que é por uma suposição nato back, e Eric Santos também por schaif, para a seguinte vega back de suposição nato. Mientras tanto, que tem tiro livre loto para deporte, e nós estamos mirando também que Kevin Peña está riba terreno, e é jogador quadrenta no lugar de Jean-Pierre Fingal. Mientras tanto, tem tiro livre loto para deporte, net para fora de área penal. Nós estamos mirando Steven Rua, nós estamos mirando Eric Santos atrás de bala, nós estamos mirando que tem 4 jogadores de Nacional de Embarrera, peligro de RCA, RCA buscando empate, nós estamos ganhando 1:68, tiro de Santos, pero hopi alto! Para um saque de porteria na favor de Nacional. E não vou tomar de viagens para o tiro com Steve Rua. Também se ele lubidar a bala aí. No futebol está assim, vou tirar um bala mal, lubidar de viagem, recuperar o vega back e seguir. Se ele tem apoio como mestre, toque no momento não. Para portar de conversação e não, Steve deve ser portar a gama e tirar. Eric deve ser não a mim, mas no momento que Eric está tirando, toque, vou tomar que não está tirando bom e Steve está apoiando ele que sabe.
Bala da Lorgan, bala den alto, riba circolo central, Kevin Peña ta bringando bala che nangu Camilo Romero e Aguirre ta Cavalcante ta sali cu bala, ti un incontro naso e ti un pitaso. Passa ora ti un falta, riba Claudio Cavalcante e ti un tiro libero, loto pa de porte na favor di Nacional. Colmenare sta cobra e da busca Davis Olivero. Davis scappa di area penale. Davis con tiro. Balla da passa net na banda di porteria defendi pa Raisel Janssen. Tremendo inan Davis Olivero e sa une balla da baikai ba tava che e posizion che ta bai e posizion che tingu posizionaso mes pa hanya balla pe bingu un tiro. Lastimamente no ta buta su curva bon tras de balla si tra tava di bia con du gerichte ta manek domine promeco e ta pensa ba bai gol e sa e ta herken e momento que defense ta bai faia. Non tinha bom timing assim da criar oportunità. Rise Alliance di RCA Dalba e Marvek. Alvin, per provare a me con Pachico Hopi defensa na Ruba tem problema con Davis, professore. È un adora che con età si usa di su curva che ta pone che bala ta cai di un posizione pele. Se sei ta algo con bastante defensa tem problema che sei mi da chiedere ton opportunità ta occhi che vegan anche ta guardo grabba pa analizzare sa che e purba di contraducire jugada con Davis ta si turora con età pone su curva di vega pegane di Wellsna. RCA pensando Gomez con bala, tin tiro libero, falta riba Ronald Gomez e tin tiro libero lotto per porte in favore di RCA. Se non si può fare che pidugata a che sei nazionale sta sino bom. De om sacale un compacto, ma quanto un godo di nazionale di biata para chi non di lanti. Come non tanto è rente mes, pa assinata, e tabin con fauli non, però sei nazionale in bondes. Botin con quante felicità, botin con abri non fai altro, pa vopo crea opportunità. Kinamba tava ke bia ke sisti veruba ta atrás de bala, ta para atrás de bala. Un adoku tremendo tiro. Steve Ruba con tiro arriva a porteria kinan bala da dalden barrera di Nacional. Bala da back den possession di Sinistera. Sinistera tan kinan ku Steve Ruba, però tin un toque e tin tiro di schina. Tiro di schina speed body shop na favor di Racing Club Aruba. Ne tiro e Steven Ruba mister binga bala alta pa tavaka binga bala mucha boa bala dal den barrera e a wok te bir un tiro di schina pa equipo di RCA Speed Body Shop. Tiro di schina Speed Body Shop na pone bala din area penal peligro. Jamir Howell Brock non era patras kin anku Glambert tar laga un laga dos un passe pa Jamir na banda dreci. Jamir da unha bonita perfetto kin anku Steven Ruba kuta penetrando din area penal. Steven da cobra un tiro. Però è bala da vai net na banda di porteria defendiva José Cruz di Nacional. Che non vado a fare e porra si dos opzioni, vado a fare questa dribble 30 e bala da bons e expected defense Nacional ta un tiki mas liheri ba Jesse e porra si che vai in tiki op 30 du gebit e tin bon an qualidad e porra si non faule mesto un penalti. E non mister Steven mister da un tiki mas tranquillo. Sacca di porteria di Nacional. Bala ten alto kinan, riba a circolo central, capesasso di Davis Olivero, pusha di lanti pa Pulido, Pulido cu Clarissa, Clarissa bai laga Glambert, back pa Pulido pa tras, Pulido ta penetra, e ta laga bala pa tras cu un toque kinan pa Clarissa, cu ta cambia veca completamente na banda dreci, e ta purba di Haya su compañero, però tin un rechace, e tin un sacre banda triple A na favor di Nacional. Sono al minuto 82, Nacional 2, RCA 1. E per me è partito di gran playoff final entre RCA e Nacional. Sacre banda, triple A trove na favor di Nacional. Si è scorto che da sinistra 2-1 per Nacional, RCA ta mister gana e di 2 vega se non gana di 2 vega un empate cava equipo di Nacional ta titola campion. Pensei ta pone cu Botinco. Reaccionar, sobre o primeiro vega tá importante. Você sai com vitória, bota dentro de 12 vega, um tique mais confiável, bota fora, se outro time com o mestre gana. Bala em posição de Jeffrey Banton de Nacional. Però tem um rechace, tem outro saque de banda triple A na favor de Dragonan. Banton buscando companheiro. E a bota dentro de vega com o empate acaba, você vai titular campeão. Assim na mesa, e tem um bala de si, área penal que não, però tem um bom intervenção de Raisel Janssen. Bala da ora vai de medio campo que não, batalha pa e bala que não entre Gomez e Colmenares. Colmenares está sali, me odia a situação aí, e está assim um passe de lante para seu companheiro Aguirre buscando Clarissa, per bala vai stretta de mão de portero de RCA, Raisel Janssen, com a saca de viaja buscando Glambert, não tem muito tempo, RCA buscando empate, Glambert Cruz.
però tingre chase e palla da by outball in sacca di banda triple A in favor di National. Un buon battaglia che non Glambert e Clarissa potava ambos un godotto veloce forte e non potava con Clarissa di bia tocca recupera back e assi non go forte con Glambert passina gane bala è un buon battaglia dosso obedun hoben un young futuro di nostra selezione tambe ambos un godotto. E great pova con nan desoroya e ultimo tempo nan aki sacre ban di National Renzi Trump ta por con bala con Davis Oliveros per tin rechase momentaneamente di RCA bala da kai back ba pia di Aguirre di National na banda dreci Aguirre ta penetra e ta laga bai bai patras pas has in passe pa Defri Banton Banton con passe largo din cabezazo di sinistera però tin otro rechase di Sinistera, balla by the landi kinang den circolo central, ta cavalcante ta gane balla kinang for di rua, cavalcante tranquillo, con passe kinang pa Renzi Trump, in dos un gado di arse ana suela, e ta baita in pitaso, pa observacion kinang pa wakika pasa. E nam bata wako, eta sinti suru dia, van spera kuna ta nada grave kinang. Talentoso joven Andrew Martinez. Sì, poteva Barudia, poteva Ronaldo otto streghe, porta un come le scusa pieta volando tambe mirando cu mane Marve capisce, tungo do di box to box, la corre hopi vega ave by a dwell un bulla cop. Mi sei da bingo de su desgaste nan voral si bono at bebe opi ave e calor bota soda e bota per liquido tambe mi sei da pone cu bo pie nan por bola durante Vega e te botava aquela lanta assim, tinha que bater terreno, mirando com assistência médico Azubi terreno. Pero botava que tonga do qualquer hunga, importante etapa e não vai blessir o mês, dos vara su corpo recuperar que durato na banda rec, papi com su médico e assim na vaxi tá handig para seguir com Vega aqui. Um pouco de calamber para o jogador Andrew Martinez, está back riba su pianan, está back clapa durante o partido e também tem Davis Oliveira está tune bala back na RCA. Fair play. Mientras vai ter um saque de banda triple A na favor de RCA. Glambert Cruz tem para trás com Luaniu. Luaniu está cambia partido, está cambia wega. Full na banda Robes buscando seu companheiro Miguel González. González está um back para Sinisterra de defensa central aqui não de RCA. Sinistera da un full pa riba uopa Lovaniu, Lovaniu ku Glambert. Glambert riba linea, Lovaniu to Glambert a tira den attacca, ti impression e ti infalta di Edward Clarissa, li venga do Glambert Cruz di RCA. Tabai ti tiro liber loto pa deporte in a favor di RCA. E è stato un buon tattico, potava tamme che equipa di nazionale, bingo ne tapone Clarissa e banda di Glambert, potava ku, lato dosi velocità, passa che velocità fei Glambert, potava che ta drentekinan. E questa carriera di balla, e questa pone un impatto dentro il verbo, portare questa sintiele, però poteva recuperare Kaba. E questa poteva tanto dosta strova altro, un tipo un velocità per difendere e attaccare, e l'altro tambe, e dosta forte. E questa schakel, as goed is, tu dos uit, momento non of details, non chiquito tapone con un tochta, mas lì che altro. Of ribugar di un dos con un sali difendere, ta un che dentro lomba passa per trasi G, però poteva ambos tin altro para basta bom. Tiro libre, loto pa deporte pa RCA, Eric Santos, dos un gano minuto 87, RCA 1, Nacional 2, e premio partido di playoff final, Santos tapone bala din area penal, largo buscando un cabezazo di Loaniu, pero tapai stretta in man di portero José Cruz di Nacional. E botava falta 6 minuti mas, sorry, yeah, 6 minuti mas por sitting minuto adicional. Importante tá para a equipa de RCA vai buscar o vega último minuto aqui. Busca um empate sequer, sei que tapone se bogane de 2 vega bota campeão e vou por empatar também para força de 3 vega. Pero é importante, então se tem um final botongando, bom, não me sei que tenha mais, vou perder 2-1, 3-1, não está mais caído, sobre isso começar a back com 1-0, não tem maneira de se acostumar com o aggregate, com um time que score mais gol, aceita gana e 2 vega, não está assim, então vai força e vega, tem um pouco mais risco para vir que empate e último minuto aqui de vega. Mientras tanto, o RCA com pelota, com bala que não a Gomes tem com Santos, Santos está pedindo ajuda que não está tirando bala adiante buscando Glambert, Glambert lança de ataque riba linha lateral, Glambert penetra de área para Jim Cruz e Gnan, e tá cai riba pia de Kevin Penha, tiro de Kevin Penha, net na alto para pire, bala tá que dá back de área penal para Tim Pitasso,
Pitasso passou para ti um saque de porteria na favor de Nacional. Bateria para a jogada aqui no momento, com o Glembert com velocidade. Bateria para Kevin Penha e acaba de parar praticamente para o que bala. O bibiado em futebol, botem com a bala, está bodilante para confrontar a bala no momento que o guarda cruzar. Mientras tanto, com Januel Kelly está subindo no lugar de Andrew Martinez. Januel também um jovem peligroso de área penal. Também está todo por todo para o gol. Então, está seguro de último minuto que nós vamos lá que ele terreno com ele vai todo por todo para score gol de empate. Bala de poder de Nacional para ter rechazo que grande Glenber Cruz. Está em passe e buscando Gomes. Gomes só, mas Januel Kelly está lançando em ataque. Está brinca bala aqui com Rensley Trump. E tem pitasso, passou tem falta de Kelly, riba Trump, e tiro livre, lota para deporte na favor de Nacional. A Preinames tem um pouco mais inteligente, mas tava com doido que ele saca sua mão, e a refri tava aqui, doido que se borrega com a mão, mas tem que dizer que ele corre com o dó, dá-lhe um stout, um shoulder stout, de bisa fungue com a curva, mas não é que ele saca com a mão, a refri tá feito contra o Bala de Lora Guinan, bala de Lora by Outball, um sacre banda triple A na favor de RCA, Glembert Cruz, um viaja mais, da hunge bala com Kelly, Kelly te vai laga Rensley, viaja aqui, Kelly te vai laga Colmenares, passe Guinan de Gomes, peligro de RCA, Kelly de Nti, pero tem intervenência, mas promete que sei de portero José Cruz. E está para tomar o gato com o Poro Waro Hunga, outra banda que tem um gato de RCA full liber, com o Poro Dominé e assina bem com o tiro de gol, para ela opta por Kelly está riba velocidade, acaba para dar nele, para a bala de um tique duro para o Nipe. E para tomar toque de defesa de Nacional, está banhando, cabinando esse Poro, mas com o Hunga bala outra banda. Saque de porteria de Nacional, bala de Laura Kinan para o jogador pulido, pulido da quanto pulmão é tem. Está com a bala Kinan com Davis Oliveros, Davis da Hunga, está cambiando o Ega na banda direita, Banten também está em ataque, estranho, mas Banten está em ataque, a Cavalcante está com a back para Banten na banda direita, um co-cruce Kinan de Banten buscando Clarice, mas está cabeçado de Sinistera, Sinistera um viaja mais com rechace Kinan, promeco e chegada de Clarissa, para atacar a pia de Camilo Romero, Romero com Davis, Davis está um passe perfeito Kinan para pulido, mas um pouco alto. Noche perfecto, ¿eh? Pasó de bala de bailo, ahora va para un saque de portería en favor de Raisel Janssen y RCA. Aquí en la es un jugador de Nacional que queda arriba de flor y todo el refri. Tal vez que sigue por aparelho, ¿no? Es un jugador que tiene atención médica. Mientras tanto, bala de bailo que no está jugando en tiempo extra. Minuto 90 y tiene 4 minutos adicional de tiempo extra. Bala de Laura Kinan, Miguel González na banda Robés, Miguel de subir cabeça, e está um passe Kinan para Kevin Penha, Penha em ataque, e tem pressão de Jeffrey Banten, pero está Camilo Romero também quita bala, Aguirre também quita bala Kinan for de Kevin Penha, está laga 1, laga 2, Shamil Hawa Broca da Hincapia também, Kevin Penha está sali back que bala, Kinan RCA com bom chance, Santos para Gomes, pero tem rechace Kinan de Rensley Trump. Bala também back riba cabeça de Sinistera, pero de meio campo está Cavalcante e Mariscal. Cavalcante também laga um, pero tem rechace de Rua e bala está cair para pia de Loaniu. Loaniu está junto aqui na banda direita com Glembert. Rarcia Meste busca empate, não tem muito tempo mais, tem 2 minutos e meio. Kelly, Yannick Kelly, Januel Kelly que na banda direita, tem pressão que não de Colmenares. Colmenares está ganhando bala fora de Kelly. E tem um rechace. E a bala vai outball para um saque de banda triple A na favor de RCA, que está cobrado de viagem aqui na Glamber Cruz. Bala está rechazada, vai riba pia aqui na Sinistera. Sinistera um pouco adelantada, junto com Jamil Howard Brocken. Tem pressão ainda de Nacional. Nós estamos jogando em tempo extra, tempo adicional. RCA está perdendo 1-2 contra Nacional. Cabeças aqui na Colmenares. Peligro de RCA. Tem um saque de banda triple A na favor de Tricolor. Não está buscando empate. Mientras que vai ter outro cambio. Di Nacional. Kinamba tava ko Nacional ta baha pulido. E eta também com o mais defensivo, mirando que tem faltando 5 minutos mais. Bati ko bai segurar bo vitória venoci. Sobre o saco RCA também força um tique mais. Também bota um jogador extra de parte ofensiva. E aceita um cambio táctico com Nacional também ko ne pa último minuto nang di partido aqui. Nós estamos jogando em último 2 minutos de partido, tempo extra. Nacional 2, RCA 1. É o primeiro partido de playoff final. Kelly está 30 na lugar de Pulido. Kelly número 3 de Nacional.
Saque que nande Miguel, Miguel para Sinisterra. Sinisterra ahí pone bala de viaje en planchi. Está pone bala en área penal buscando Gómez. Gómez de batalla que no va a tener rechazo de Colmenares. Colmenares con puntapié que están buscando Aguirre. Aguirre, pero está Sinisterra, está ganando bala en medio campo. Bala de arriba, pecho que están de Davis. Pero tiene un pitazo. Tiene un pitazo que tiene tiro libre. Tiro libre. Lota para deporte en el favor de RCA. Que está quedando con poco tiempo para empatar el partido aquí. Tiro que nandi rua. Rua un poco atrasada. Tengo para Kelly. Rua un viaje más pone bala de candela que están buscando Gómez. Gómez con Colmenares y Valle. Presión. Un puntapié que están de Lung. Lung está tira bala de lante buscando Clarissa. Sinisterra no timpía. Clarissa baila con Sinisterra. Y de allora bala. Y de bala de allora Biden gol. Para un gol de Edward Clarissa. Pase juega 3-1 a favor de Nacional. Que no se quedó un crédito seguro na Clarissa. Para tomar con esta guaca falta de bien. Esta anticipación. Esta zeta roja de drogue de viaja. Para tomar con snelheid de bala que o porteiro tá sali, para não tá sali maneira como o mestre tá e cria sem dar ribeiro um gado e não, mas tem comunicação um tá escarame um gado, um tá coia bala o porteiro mestre tá sali full e botava com andas um do outro que não, pero tremendo que não de Clarissa, que tá saco os prend confia que também gane bala e den que a bala tá pica, não tem lá que a pica mestre tá tepe bala, segura den gol e esse aí tá se vega 3-1 pra equipe de Nacional AVD, promê vega de final de divisão de honor. Mientras que tengo copia protesta para Sinisterra, pero Sinisterra no está tan asistencia tampoco en la banda derecha y con poco pía. Nos probamos de repetición que nada, en el momento que bala está bons, Sinisterra está teniendo oportunidad para cop e bala o para toca e bala mismo para portero Reisel. Y te pensé que el portero Reisel sale también que hizo gol para hacer la distancia más cortico para ayudar a Sinisterra de jugada aquí. Pero para reparar que Sinisterra está purba de tapa Clarissa, pero la jugada está mucho leo para portero Reisel sale completamente fede su área. Mientras que está teniendo un pitazo final y el partido está ahí a favor de Dragonan de Nacional. Nacional 3, RCA 1. Promé 3 puntos, promé victoria a Dreyer. Promé tanda, no sabía que Nacional está jugando Roche, Pura. Ahí en un rato, Rochemento, Mauabo Bailinha, Bagdal dos Gritos, ha visto que gol de acá, pero tiene de dos tiempos, más síntico es aquel Nacional que abo a crear un pari año atrás. El toque de bala un rato, toque, relaja, después va que bala de carrera. A noche, victoria importante de la RCA de 3-1, aunque no estuviese en playoff, siempre, bueno, no estuviese campeón de último juego, pero Kiko Pablo estaba de éxito todo, a pesar que tengo visto que RCA pone un tique presión de medio campo. Ya, está aquí. Mientras que ya no estaba saco juega el primer juego está muy importante entre los cinco sale para ganar y pero no estaba tratando con los cinco delante un team que había de menos para más de la primera ronda no estaba tan estructura con nan normalmente team tanto ya no estaba el crecimiento nan pero no estaba también agua Kiko está su movimiento nan no estaba tasado y no está un team o no está un cuerpo técnico que no está atrapa de una mejor toma de decisión y no tengo toma de decisión si no está un largo pasó no saco unos meses con un largo y si no está comienza a tocar pasó nada de una no chance para tocar solo no estaba y toca anto no está preparado para ese ya hope importante para nos gana y juega aquí sabiendo el formato con esta juega, final pero toque nada ainda queremos que nada ainda RCA un team hope duro no sabe reparar agua anto nada bien con un refuerzo mi taquera que mi nota pisa ese no da así diferencia tampoco mi nota pisa ese está así diferencia na ese está su team anto nos tiene que su par de movimiento analizar sali ese man aquí tra día nanco nos tiene corto final aquí nada en formato un campeonato hopi largo para preparar el final de en dos días está algo extraño pero ya Tox no está cumplir regla no está junga el día que nos tiene junga ya descansar y preparar el siguiente juego el challenge que nos tiene agua Pulido está donde bujía en el cerebro de organización. A pesar que nos está evitando que, según nos chito, no está arriba su 100%,
pero toca botar veita y tiene un buen comunicación con Pulido. Sí, pues a Pulido trata un gay que tiene año completo, training con nosotros, la junga Copa Elías Mansur. Anto él queda training, guardando su cosa. Anto el cosa queda clave, nos haya un buen, mira, visa, no refuerzo, pues él training con nosotros. Hobby tiempo acaba, nos agarra un complemento. El gay es un gay que tiene experiencia, es un gay que tiene 30 años, es un jugador con experiencia, pero ainda tiene buena movilidad, que men, no está hobby contento con él. Chito sí, Chito, vos físicamente no saco, él no está en su mejor forma física. Y pues 6 meses nos está trabajando con Chito 60, 65 minutos máximo, pues ahora no saco, ese está el máximo que nos por bail con Chito. Pero todo está de una hobby calidad. Ahora nos quiere un bala direct, Chito está es un cupor más direct, pasó ahora tiene buen pía y también tiene experiencia de juego aquí, jugador con Juan Holanda, entonces nos está apreciando su calidad y nos está inca talk ahí now. Es combinación de bunga, Don Joven, entre otros, botín es joven Clarissa, botín es joven Trump, botín Locadia. E combinación e nos está evitando también que está donando buen fruto. Sí, nuestro sistema está trabajando para nos joven, na, higher chance. Verdad, nos estructura, pero el joven aquí no hay chance. Ahora están mirando protagonista de ECO. Pasó ahora, nanta siente confianza y nanta siente que está parte de ti. No está una oportunidad que no está dando nada. Gis, esa ahí no está oportunidad, no. Me no está dando una oportunidad aquí nada. Vos estás 30 y vos tienes que hacer diferencia, sino es más que bien, vos no estás bien. Entonces, desde el comienzo, tiene 2 años con nosotros, Clarissa, Locadio, está un gay joven ainda, Javier, que no nos por cuenta con el Dordi Carchi, pero nanta joyón, pero nanta que tiene responsabilidad y mester tiene diferencia, nada, hace diferencia, nada, sino no te cuenta nada. Dreyer, éxito para Yasabra. Muchas gracias, bom. Hermano, se ha ido a Dreyer, me no sabe si vos na Marvek, Alvin, Álvaro, tiene más preguntas mientras no está guardado rato de Omar Trump. Olha, fala na minha comunidade, você está na área com o ponto final. Eu vi que estava no bom balançado, porque o primeiro tempo acaba a RCA sair bom, é o primeiro minuto na inicial. Cria essa oportunidade, não. Depois vou ter que parar com o Nacional a sobreviver a pressão de RCA e depois também a começar a executar sua vega. Mas nem a mencionar o primeiro tempo, que no momento que não há oportunidade de tocar, não está toca e não está por aproveitar o momento não de homens hackling. Isso aí Nacional é um hobby bom hoje à noite. Vou ter que parar de 2 tempos, era se até volver, sali tremendo de 1 minuto inicial. 2 balas, bom tirado de Andrew Martinez, onde com a primeira bala, porteiro, está saquele. E de 2 balas, onde com o tal de tubo, vou ter que parar também depois. Steve Rua está 30 de Vega, a intensidade de RCA está subindo um pouco mais, não está virar algum momento peligroso e não está escorrer gol de empate. Vou ter que parar. Al final, o que está decidindo Vega, em princípio, está um axi individual de Davis Oliveira, mas nem nós mencionamos no começo. Está um jogador, não está por nada, está 3 anos consecutivos máximo goleador de Aruba. Não está por nada, sempre tem Vega importante, né? Está demonstrar que está aí. Né? Se Bovac e Vega de Aue, para o meu tempo, Davis vários via a vai receber bala de meio campo, de 2 tempos, botaria para e não participar muito de Vega. Mas até hora que ele ganha bala, e ta quita 1-2-1-2 fez sua curva e ta tira bala de esquina na laira e bota uac. Ta seita su trabalho. A mim mesmo como coach sabia um jogador na hobby via como delantero, me nota interessar que se bota participar 90 minutos largo de partido. Bota a bota, ta pa rinca gol, hace a diferença. E me te quer seita vai ter diferença durante o partido, pois se vou analisar a Vega na sua totalidade, ambos equipos têm um bom futebol, ambos equipos ta bota em certo momento no domínio de partido, ambos equipos criam a oportunidade de gol. Tá diz que o Davis faz a diferença. Você está sentindo que está faltando Roman Petronia? O capitão da Turcos, onde nós temos visto, nós podemos ver o replay aqui também. O qual passa é o gol também, que não pode visto que está vira bom, bem com tiro, com o Reisel, quase não tem chance, mas para dar um tubo e um tremendo gol. Estava um tremendo partido, porque ambos equipos jogam, nós seguro a desfrutar dessa aqui, Diário TV, Twitter, Televidente, para desfrutar de um bom jogo, um jogo de final. Um dos equipes que vem no sistema a errotar essa aqui a noite e aceita para o bom e para o seguinte vez que nós temos a gravação na playback, analisar o partido, o que falta na raça, que esse momento não cubo o Biden ataque, absolutamente quer. O problema é o momento que o Eric de RCA está para o Biden ataque, a garante atrás e o PBA Nacional abre perigoso e não está para o delanteiro não polido com.
Oliveira tá querendo entrar em que defesa não e na assim na reconhecer se é balo do varunga de Henrique Santos Lombi não e tá criou oportunidade tão assim né de outra banda para o Steve Rua a binge for ela bem com um tremendo assist para Ronald Gomes um tremendo gol RCA e não assim tico na bimbag de Vega pero dori um momento que RCA tá dentro ataque tá pera balé om sacaling nacional a busca de Bia entrar em dois um gol nacional dois um gol de RCA e nacional e não tá a oportunidade para com o rengotona de RCA está chegando lá Oliveira está sumes livre e bem com um tremendo tiro passa Vega 3-1 caminho nacional está 30 e Vega já sabe o que arruba sua divisão de honor Alwin, nós estamos em um momento com o Carmichael que está ainda com o coach Trump de RCA Bom, nós estamos aqui nang din boot aqui nang nos último comentário nang dia partido aqui. Nós estamos aqui nang para análise final dia partido aqui. Alwin, botahaya ku Santos tem um double blessing. É para um bom din de volante de contenção, é para tirar adiante, perdem o partido aqui lá tira vários viajes adiante, lagando abrir para trás, bota eins que sei. Não, botava com o Sunegen, botava com a Vega de contra da Dakota, mas com ela Zubi, vim com um tremendo tiro, um gol de seto, um gadoco seguro por Yuda Hopi da parte ofensiva, sem minuto, em dúvida de gê, pero botinco reconhecer quem botin de delanteiro. Botin um jogador, Davis Oliveira, que está posicionado no mês bom, como um mês, é de um rugdecking constante. Botinco a promessa que a situação está para trás, que se botin suficiente um jogador para dar um rugdecking, para assim, que é momento para bobar de ataque, para se você se perder bala, tem um problema de parte defensiva da equipe. Alwin, nós estamos em um viaje mais com o Carmichael, com o coach Omar Trump. Começa com o mesmo estilo de Nacional e com a largo Nacional aproveitar, porque o RCA vai jogar na Uega. Sim, é verdade, Carmichael. Mas eu vou usar um final com o que está. Não estou um simples Uega de playoff. Já marco nunca nosso gara na nossa Alemanha, na nossa plana. Nosso adolescente está para roubar bala de verliz, está para roubar bala. Me sei apone que o Nacional está ganhando constantemente duels não? E esse é o qual que nasce bom e o qual que não logra também e esse é apone que nosso está com boa pressão. Já me recordo que sobre o nosso toque nós somos quatro volantes, nós somos um volante masculino, mas o toque assim não está ganhando tudo e tudo de bala que estava bem. Então esse aí não está ganhando bala e não está purba de um, dois, três toques chega mais ligeiro possível e purba de score. Mas sim, por isso que já nós continuar a brincar com o arme corpo, contente com não, já marco não, que gol não cai, mas não vou com futebol, aparentemente não está futebol bonita, mas gol está conta e esse é o qual que passa. Omar, mas senti que em certo momento também, Klamber estava um pouco temeroso de sua saída, não nos conhecia durante a gente anha. Senti que estava a cuidar Clarissa demasiado, tendo conta muito pouco com ele. Não tomando risco. Você quer dizer que tem de ver também tem a Uega com os costumes de Arsia? Sim, Clarissa está um jogador hopi rápido. Você pode ali parar em playoff com a Oregana Bale, está bem entre a hopi forte. Glamour, em que lugar não está um jogador, aparentemente, me sigo um pouco acta, é um jogador mais rápido atualmente na Aruba. Mas aí depois com Clarissa não está marca Glamour hopi bom. Glamour não é hopi chance de sair. Já me recordo sobre os volantes, né, que saco nos roupas de nos forças, nos linhas. Não somente Glamour, mas outro banda Miguel. Vega está roupa mais banda Miguel, se ele põe com nossa pera roupa e força banda de Glamour, que constantemente está caindo hoje para marca Clarissa. Mas, a troca de dois tempos, nossa curva de cambiele, para reparar que o Glamour está roupa mais movível, e agora Steven subiu para reparar um câmbio de Vega. A trobe non sa dal val d'impalo, jammer che gol non cai, non sai non chansan, e a trobe ora bo desquida, football da sina, bota come devo fare e bota ora castigare. Omar, wakaba, kiko, portate, cambiano come sarà, si può già sapere?
Nós não analisamos, nós trabalhamos no seno, nós trabalhamos lá que o Ega Beck, nós temos alguma coisa que cabe na mente, mas sim, nós temos o papel de fora, nós temos que trocar para não hora cometer a troca. Mas sim, se um coisa me segurava, com o RCA também já sabe, a turco tem. Não vou perder uma batalha, é verdade, mas não é para a guerra. Mas me segurava, com o RCA também bem já sabe, roupa mais duro. Omar, mas se te falta a água de Romão Petrônia com um homem com Pami, me te considerei é clean-up man, é gai que está a ser trabalho, tem a palavra crioula de futebol, é gai que está a ser trabalho, xuxa, que está corta, cuida, não é o que é a água? Sim, Romão é aquilo que não está full bom. Romão está sofrendo uma lesão, basta pisar. Não está bem com a água, toque. Depende de o Ega Conga também, para nós pôr as botelhas, mas mirando quando você cai atrás, o BBA, opta toque para pôr o filho no volante, qual tampouco, ele acaba mesmo uma operação, mas o filho tem uma dor de roupa experiência, vou parar com ele, está tendo bala, não está perdendo bala, se passa, não vai estraque, e dá uma enquanto ele com chance para subir mais, e Steven para ele não tem mais bala de dito, mas a trove, não score, e a trove, sei de futebol, se você corta, está ganha, e se passa, não score, nem momento, não consegue ser a score. Éxito para o sábado, irmão. Danke na bolsa. Omar Trump. Mientras que nós estamos back aqui em um boot de Diário TV, nós que anunciar também que ganador de like, share, comment, qual ganha hoje noite carte VIP standing para o Aruba Summer Music Festival 2019 da Erika Erasmus Buchholz. Erika, abo a acertar anotação de partido aqui Nacional 3, RCA 1. Pois Erika Erasmus Buchholz passa na oficina de Diário TV para reclamar o prêmio. Álvaro, para mim, quando nos clausura, me queira evitar tudo fanático de futebol, de equipa de Nacional, de equipa de RCA. Você bem apoiar a sua equipa, já sabe, segura também está um tremendo Vega. E Vega futebol está algo de paixão, emoção. Uma festa grande, bem assim, uma festa no estádio aqui, bem apoiar a boa equipe, assim, engrandecer nosso futebol também local e você é uma dona mestre, merece e apoio aqui, mirando todo o sacrifício que você faz aqui para pôr tá a repetir no de Vega de final de futebol Divisão de Honor. Nós estamos aí, dona Danke, na nosso patrocinador, num pai partido aqui. Qual está da web, El Mar, Loto para Deporte, AAA, Atco Concrete, Speed Body Shop, Mario Sport Shop, Hunter Security, Tropical Bottling Company, Domino's Pizza, Smart Systems, Seitar NV y Sandra's Garden. También nos queremos invitar a todos los fanáticos de Nacional para bien apoyar a la equipo, seguro Nacional AVE, Bike Victoria 3-1, con un empate que ha campeón el título, también Nordback, después de dos años, un año pasado no gané el de tres veces en la final, me te quiere Nordport seguro orgulloso de la equipo, un equipo para batalhar duro e último três anos antes da final. Aceita bem de um bom trabalho que o corpo técnico está fazendo e segura o fanático também que está contribuindo à equipe. E prometo que nós concluímos nossa transmissão. Nós estamos dando uma danke a Elvis, Jello, Hector, Luigi, Germán, Dave, Willy, Kayla, Kayla, Álvaro, o servidor, Carmichael, Marvick, Alwin, Bjorn, Wandry. Danke na vossa turco a transmissão aqui de Diário TV. Gaja Sabra, cupor DCD e campeonato de Divisão Honor. Pois, boa noite. Completo no! A UEL e Luna aqui compra bom medium pizza e arme com três toppings de bom gosto. Check vos side order se a cena sticks, breadsticks of 16 feet of parmesan bread bites, sem lubidar 2 litros de Coke of Sprite. Tures aqui para 33 florins. Yama Domino's of subi online riba dominosaruba.com. Aprovechar riba specials novo, dura oferta of mais fácil ainda, just download bo app de Domino's. Oferta válida de dia 3 de junho até 30 de junho. Dedication, hard work, and commitment. These are only a few of the many traits of a champion. A simple choice to strive for greatness. As simple as choosing the freshest beer on the island with zero additives and preservatives.
Meet Chill, the beer of choice for champions with a free spirit. Chill. Life's good. Vai vibrar com a gente, na mesma energia vibrando o continente. Estádio lotado, geral empolgado. Oh, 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 oh. Juegan la vida, juegan los sueños y todo el mundo canta. Cuando rueda el palo, nadie se rinde y el que cae pronto vuelve y se levanta. Por su nación. Tilili, ora mi está tinge 5, GSM primo. Tiempo que único preocupación, estaba atacando a chino. Con bocad de 10, hago que meeting hybrid. No tengo hora y mes, data ting de mes. Creando conexión ainda. Tilili, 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 tilili. Se estaría bota parte de mi vida. O tecnología está comunicando con mundo tur día. Tilili, tilili. Creando conexión. Smart system, got something new, just listen. Smart system está regalando alarme y caspa entero el pueblo. Sistema full instalado, motion transmitter tu ron de bocas. Tenabo internet con app, vos si algo extraño, bobo chat. Todo la bocas, como teléfono, pa' vos no tiene problema con un ladrón. Hello, smart system, ¿vos está bobiendo ahora aquí? E se vou ter um sistema de alarma instalar caba e vou acercar meu smart system, nós tá pagando 350 florim cash. Llámanos na 588-4259. Aruba Summer Music Festival, edición número 5, está chaviar la 28 de junio, que colombiano Silvestre Dangón, junto que merengue de calle de Alagazá. Ya sabrá 29, está turno de J-On de Aruba, banda de carisma de Manuel Turizo, y es sensacional Farruko. Información de entrada y sección anterior es Facebook y website de Aruba Summer Music Festival. Dos anoche fenomenal, en el Harvard Arena, celebrando edición número 5 de Aruba Summer Music Festival.